Então continua para quem é do grupo prioritário a meningite disponível. Agora, aí, Iago Rocha, você vai tomar a vacina, você se prepara para ir ao posto. Aliás, um abraço a todos os funcionários, né? A gente sabe da luta, não é fácil. A saúde. Guerreiros da saúde. São guerreiros, guerreiras também, as enfermeiras, as técnicas de enfermagem, os médicos, os recepcionistas, a guarda civil que faz também a segurança dos postos. O nosso abraço. Agora, se eu sou um deficiente visual, eu vou lá no posto de saúde tomar vacina. O caminho é fácil, é tranquilo, Iago Rocha? Aí que tá, viu, Thiago e Renato? Mostra a calçada aqui, Zé. Tem o piso tátil, a calçada tá conservadinha, beleza. Mas chega neste ponto aqui, olha o buracão, Thiago Reis. Olha isso aí, Renato. Rapaz! Meu Deus! Que isso, doideira! Imagine só! Exatamente, e aqui próximo tem o Instituto São Rafael, que é uma escola referência, né, para pessoas com deficiência visual. Ou seja, muitas pessoas cegas passam por aqui. E se elas seguirem aqui no piso tátil, né, o caminho aqui está bem certinho, uma das pernas da pessoa pode cair nesse buraco, que olha só, tá sujo, viu, cheio de folha aqui, cheio de papel de chips aqui, tem um colchão aqui dentro também. E não dá nem pra ver o que tem no fundo desse buraco e a tampa aqui, que é onde teria, né? A responsabilidade, não sei se é Copasa, se é CEMIG, se é a prefeitura. Enfim, o certo é que tem que vir aqui na rua Uberaba, em frente ao número. Vão facilitar pra eles, né, Thiago? Que eles pedem tudo, tudo detalhado. Então aqui, ó, rua Uberaba, em frente ao número 292, próximo ao posto Oswaldo Cruz. Tem um buracão desse tamanho aqui, do lado de um piso tátil pra pessoas com dificuldade, com pessoas com deficiência visual. Então o buraco tá aqui, o problema existe e a gente quer interditar, não, né? Que tem um programa que fica interditando. A gente quer liberar, a gente quer resolver. Então vem aqui, vou ficar sentado aqui alertando. Cuidado aqui.